Fala galera, DR18 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje mais um vídeo aqui de atualização semanal do meu, do seu, do nosso amado e cheiroso modo MyClub. De cara já temos aqui visão geral do Match Day da semana que vem, tá galera? Já temos aqui sabendo que os times que jogarão em casa serão Argentina, Áustria, Bélgica, Chile, Costa Rica, Croácia, Egito, Alemanha, Gana, Itália, Portugal, Suíça, Tailândia, Turquia, Uruguai e País de Gales. Os times que jogarão fora serão Austrália, Brasil, Colômbia, Dinamarca, Inglaterra, França, Marrocos, Holanda, Noruega, Peru, Polônia, Romênia, Rússia, Escócia, Espanha e Suécia. Times não. Seleções, né, para poder falar certinho aí para vocês, seleções que jogam em casa e seleções que jogam fora de casa, ok? Viva a emoção dos maiores clássicos do futebol no eFootball PES 2021 Season Update. Antes de mais nada, também deixe seu like maroto aí, que ajuda demais o nosso vídeo de canal. Compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp e muito mais, que nos ajuda muito. E claro, se não for inscrito aqui do nosso vídeo de canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar. Não quer perder nenhuma novidade no mundo do PES? Se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino e coloque todas as notificações. Beleza? Condição dos jogadores da semana, galera. Como todos vocês sabem, toda semana agora, todos os jogadores normais e especiais da semana, no caso, jogadores, cartas cinzas e cartas roxas, cartas verdes, serão condições C. E jogadores Iconic Moments e Legend, no caso, jogadores, cartas douradas e cartas rosas, serão condições B. Ok, galera? Então, todos os jogadores normais, né? Condições C. E lendas, jogadores que já se aposentaram, jogadores poucos que ainda jogam hoje em dia, mas são fundos carta rosa, ainda cortesia, né? Condições B, ok? Então, galera, estamos aqui no menu do meu, do seu, do nosso amado e cheiroso modo MyClub para podermos conferir todas as novidades da semana. Vamos ver aqui se temos alguma novidade na loja eFootball Points, né? Creio eu que não. Não temos nada de novidade na loja eFootball Points, ok? Temos aqui de novidades, jogadores especiais, né? Empresários especiais aqui da UEFA Euro. 100% bola preta, packs que você só consegue fazer gastando 100 moedas MyClub. Encabeçando a lista aqui, Harry Kane, Bonucci, MacGyver, né? Eu chamo ele de MacGyver. Verratti, Laporte, Donnarumma, Jorginho, Chiesa, Shaw, Rosberg e Damsgaard, tá, galera? Então, desses empresários aqui, vale muito a pena pra mim. No meu time, seria titular o Donnarumma. Muito bravo. Mas, claro, todos os jogadores aqui valem a pena. Depende do seu time. Pra mim aqui cairia como uma luva o Donnarumma especial da semana. Temos aqui também Iconic Moments do Arsenal. 50% de bola preta, 30% de bola ouro e 20% de bola preta. Vamos fazer nesse vídeo ainda hoje aqui, tá? 3 packs nesse empresários do Arsenal aqui. Empresário do Arsenal. Temos aqui os Iconic Moments do Bergkamp, Ljungberg e Pires, tá, galera? São os principais focos desse pack. E também é muito bom falar com vocês que no domingo, tá? Domingão, vem aí Iconic Moments, né? Desculpa, Fan Choice 2 das jovens promessas do futebol. E nesses jovens promessas, vem aí o grande Haaland, tá? Haaland da Noruega, que no level 1 vai estar overall 91 ou 92. E no level máximo ele vai pegar o overall 100, tá? Então o Haaland especial da semana, o tão esperado Haaland, vai vir no domingo às 11 horas da noite, tá? Na atualização do domingo vem o Haaland. E nós conferimos aí em sites gringos, tá? Os sites gringos aí, a rapaziada que tem canal fora do Brasil,
é muito difícil eles errarem. E eles já cravaram que semana que vem, na quinta-feira, vem o Neymar Iconic Moments, ok? Então, na quinta-feira que vem, dia 22, se eu não me engano, quinta-feira que vem é dia 22, teremos aí Iconic Moments do Barcelona e virá o Neymar, tá? Isso daí não é uma confirmação da Konami, e sim de canais gringos. Ah, DR, mas a Konami não confirmou. Concordo, mas é muito difícil esses gringos errarem os empresários. Então eles já cravaram que na próxima quinta vai substituir esses Iconic Moments do Arsenal aqui, serão Iconic Moments do Barcelona novamente, e no meio desses Iconic Moments do Barcelona virá o Iconic Moments do Neymar, ok? Então vamos lá, galera, vamos fazer aqui três packzinhos aqui nos Icons do Arsenal, tá? Pensou uma telinha rosa nesses três packs do Arsenal? De cara já não veio, né, mano? E já veio ali um da Liga Belga, com certeza bola prata, né? Ainda é um goleiro, o grande Ruef. Dói, né, mano? Dói demais, mano. Aí você faz um pack e vem um grande Ruef. Ruef é o nome dele, tem luva papai, mano. Então, primeiro pack, nada, nada, nada. Ok? Vamos lá pro segundo pack aqui pra gente tentar contratar um Iconic Moments do Arsenal aqui. Será que vem uma tela rosa, mano? Aí você fica cancelando aqui assim, né? Na esperança de vir, vai. Você fica naquela esperança marota e vai. Tela rosa. Tenha fé, mano. Tenha fé que vai ser uma tela rosa. Ó. É, aí a gente gasta 100 moedas MyClub e contrata a fera. Oliveira é o nome dele. Oliveira. Melhorou, né? O primeiro foi um goleiro, overall 75. Agora um lateral esquerdo, overall 76. Que merda, né, mano? Que merda. Vamos aqui pro último pack, mano. O último pack aqui do Arsenal. Vamos lá, mano. É agora ou nunca. É agora ou nunca pra não ser nesse vídeo de hoje. Mas com certeza vai ser. Vai sair agora. Vai sair agora uma tela rosa. Iconic Moments do Arsenal. Tela rosa. Pelo menos um bolinha preta, né, mamãe Konami? Vai. Três packs. Três bolas pratas. E agora o grande Diallo. Era ele que faltava pro meu time. Foi lindo. Foi lindo. Titular absoluto do meu time. Com certeza ele vai tomar a vaga de alguém ali, mano. Um Vieira, por exemplo. Claro que não, né? Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe seu like maroto. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp e muito mais, que nos ajuda muito. E, claro, se não for inscrito aqui do nosso humilde canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar. Não quer perder nenhuma novidade no mundo do PES, se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino e coloque todas as notificações. Beleza? Então é isso aí. Um abração, galera. Tchau, tchau, rapaziada. Fui. Um abraço.